Muito obrigado. Oi, eu ainda tô gravando naquela hora, 40 minutos de gravação já. Ah, que difícil, beleza. Caguei. Deixa assim. Boa, Drezinho. Eita, porra, me deram porrada. Vai, abriu! Abriu! Vamos lá, caralho, aí. Patrão, Diego! Tá de bobeira, rapaz. Dei carrinho no Snarf. Juizão não viu. Juizão não viu, segue o jogo, parça. Falta o quê? Chama o Detro, meu irmão. Tô cagando pra você. Chama o Detran. Chama o Detran. Porra, nem fala. Ai, deixa o Snarf vir. Deixa o Snarf vir entregar a bola pra gente. Caralho! Foguete, parceiro! Nossa senhora! Vai! Satanás! Vai, Patife! Consegui dibrar um ali, mas. Bota perigosa! Vai, Patife, que é tua! Ai, quase, o Snarf chegou. Cuidado com o Snarf é meio negocinho. É nossa! Boa, ratão! É nossa! Puta que pariu, mas aí, ó. Mirar cavalo e vai! Mandei pro meio, vai Zinho. Ah, filha da puta! Aí é foda, Drizzy, cuidado! Tirei! Que diabo que tu fez, porra! Salvei! Os caras tem zagueirão mesmo não. Ali, mano. Tapei a bola. Gente. Vai que é nossa. É nossa aqui, hein? É nossa, hein? Ai, eu errei. Caralho. Tirei Zinho! Pro gol! Garoto! Isso ali é assim que vai! Aê, tio! Os três carros, olha lá! Toquei, fatiou, passou! Patife é mó oportunista, rapaz! Ficou na banheira, Romário, parceiro, me respeita! Aí, se a gente ganhar essa daqui, acabou, né? Acabou, aí o PC já é nosso! Já tô até velho! Um super PC Rocket! Aê, porra! Aê, negou! Supino, indo pro teto! Eita, nós! Descendo pra pegar a bola aqui! O rato começa a voar mó sem nexo, mano. Porra, aí, ó, beleza, ó, o perigo. Não tá decidindo, nego. Tá perigoso isso aí. Eu vacilei, eu saí do gol sem motivo, gente. Porra, a tua missão é simples, gol! Delore é o matador. Vai, Drizzy, você tem que rasgar na bola agora, vai lá. Segura aqui. Vai, Snarf! Rasga na bola. Gol! Eu dei o letra no rato agora, gente. Eu vi isso. Porra, você me atrapalhou, esse é o problema. Vai! Ah, tá preparado aqui, ratão, mas tirou de mim. Vou jogar de novo, vai pro meio de novo, ratão! Deixa no meio pra mim! Vai, rato! Não! Deixa que o rato erra sozinho. Aqui, ó, bola esse toquinho! Olha esse toquinho! Calculado, parceiro. Os caras passaram. Porra, passei por uma vaca chicleteira. Chiclete. Vai os dois, eu tô no gol aqui de novo. Porque depois você volta, Drizzy. Deixa comigo. Cadê o rato? Rato foi pegar turbo. Deixa comigo. Deixa o turbo comigo, acho que é isso que ele queria. Deixa o turbo comigo. E aí, ó. Eita, os caras salvou o jogo. Ih, os caras se atrapalhando aí, ó. Nossa, essa é. Fala que vem, velho. Você é louco. Calma aí, que essa é minha. Mano, o que tá acontecendo? Meu carro tá furado. Ah, errei. Meu carro tá furado. Olha, os caras me explodiram, mano. Tá. Viado. Tá. Eita, cuzão. Nossa! Vai, Zinho! Boa, Drizzy! Tá fora! Que isso? Não vale. Ai, quase. Porra, Drizzy! Deixa fazer o gol, pô! Deixa, ó. Só porque você pediu com carinho. Vai, Drizzy, fica aí. Vai, rato, é sua essa aí, rato. Vai, time, acredita. Boa, ratoso. Errei. Pô, todo mundo passando reto na bota, tá ficando emocionado. Tá geral emocionado já. Eita, sai daqui. Olha, todo mundo passando reto na bola, mano. Sai daí, moço. Para, rato, tem que voltar pro gol.
sozinho, não voa perigo. Nossa, eu odeio tira quando a bola vem assim. Eu também. Aí, tira, tira! Tirei, tirei. Boa, galera! Boa, galera! Puta merda! Vai, dito isso! Meu Deus do meu céu, Deus. Time! Meu não, Deus céu, não, Zig! Mano, a gente vai conseguir, fé em Deus, nas crianças da favela, meu! Boa, golaço! Porra! É meu, nego! Tá de bobeira! Vou meter gol agora, tá Pix! Merda, mano! Puta que pariu lá! Eu fui muito cuzão, eu dei spoiler no chat lá falando que a gente perdeu, sou muito cuzão, mano. Caralho. Já tem tempo. Já tem tempo, calma que ainda tem tempo. Tem tempo de, sei lá. Tomar mais uns dois. Nossa senhora. Tá comigo, é minha, é minha. Porra, tu tá deixa aqui. Na bola, amigo. Vai já, vai já. É, vai tirar. Pô, Drizzy. É pô, Drizzy, você não erra não, né? Não. Oh, só você pedir, só você pedir. Pede, pede, pede. Pede. Aí, ó, aí, ó. Aí, ó, não soube aproveitar, não soube aproveitar, deixei. Tá comigo, você comigo. Levando, Patife, levando, Patife. Vai, Ratão. Pensa como é que eu vou botar aí na meiuca. Eu vou botar aí na meiuca pra tu, né? Eu vou botar na meiuca aí, ó. Aê, na meiuca. Vai, Patife. Revolta. Tira, tira, tira. Gol! Caraca, olha aí. Olha aí, olha olha lá, Snar, vai lá. Cara, foi virar, velho. O Zigueira meteu uma paulada no. Teamwork. Não, vambora, é a última. Agora é a última. Cadê o nosso meme de ficar parado? É agora? Vai, agora. Parado o meme. Acabou! GG! Isso aí, próxima fase, velho. A primeira partida deveria ser anulada pelo falta de, sei lá, de habilidade do pessoal. Tem que ser nada anulado, não. Parou. Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos finalizar aqui rapidinho.